Quando eu vim para cá, eu tinha um ateliê muito grande onde ele me convidava a fazer. Eu pintava telas muito grandes. Quando eu vim para cá, ele se transformou num apartamento. Quer dizer, não tinha luz, não tinha aquilo. E eu me deu isso um privilégio, porque eu comecei a resgatar trabalhos que eu já tinha feito há muitos anos. Quando eu retomei até o trabalho antigo e reolhei, e eu trabalho muito com a memória. Tenho foto, tenho um trabalho inteirinho que eu fiz junto com uma foto da minha mãe, que eu queria saber quem era aquela mulher, que era jovem, linda, maravilhosa, uma criança que era eu, aonde que se fundiu e se formou um eu. Então, meu processo sempre em cima da memória. Ela me alimenta o tempo todo. Estar aberta, porque eu digo muito não. E hoje eu tive a oportunidade de dizer sim, graças a Thalita, porque na realidade, se mostrar é muito mais complexo. Então eu fico muito fazendo e faço muito. Fico muitas horas, então de repente o tempo passa, eu percebo que não tive como estou tendo prazer hoje desse olhar de gente mais interessada, sei que não me vou mudar para as coisas, né? Então é mais ou menos isso. A viver é um processo. E a memória vem, e a minha memória é muito presente na minha vida. Na minha opinião, elas se misturam muito. Porque são nominações que dá. Alguém disse que é arte, você vê muita arte, você pensa que é artesanato. Você vê um artesanato, você acha que é arte. Então é muito delicado esse viés, porque é um fazer. Eu gosto muito, tem canais na televisão, Arte 1, que eu vejo diariamente, né? Acho que todo mundo é fascinadinho, né? Eles pegam os artesanatos brasileiros, isso é uma coisa mais maravilhosa. Quer dizer, quando você olha aquilo, eu não estou vendo um artesanato, eu estou vendo que alguém está criando, principalmente no Nordeste, o barro, como eu lidei ultimamente muito de fazer objetos, né? Aquilo lá, na hora que é feito, eu vejo como uma obra, e ali é apresentado como artesanato. Então, eu acho que é muito, essa passagem é nominada, né? Vamos imaginar que tem o discurso que a arte tem, o artesanato não tem. A arte se apoia muito no curador, onde ela vai para o museu, uma releitura. E o artesanato é um fazer sem ter uma voz. Quem sabe isso seja como você disse, né? Depende da voz, da força. Da força do olhar do outro que te diferencia, né? Mas eu admiro muito o artesanato, gosto muito. E me sinto artesã. Muito artesã, nesse trabalho de livros, voltou o que eu fazia, fazer com a mão. O artesanato se associa muito com a mão, né? Ele não entra tanto o intelectual, entra muito a mão esse fazer, né? Então, uma parte minha acho que está um pouco envolvida nesse fazer. Posso dar até o nome do prazer do fazer. Eu acho que eu não consigo me dedicar para uma coisa só, porque fui mãe, sou avó, enfim, é muito inteira em tudo que eu faço. Mas é o que eu devo a ter muito cedo. Também é um processo, vamos dizer, da minha casa. Minha mãe pegou uma professora, e ela era austríaca, e ela, para me desenhar. E eu percebi de que, passados anos, quando você está fazendo na vida, você depois de 20 anos, meu Deus, aquilo aconteceu. Você leva um choque, porque a vida vai levando, você não tem aquele processo, né, de achar que você sabe a resposta. Vai levando. Aí eu percebi que durante mais de um ano eu tinha que fazer traço, linha e traço. Depois eu fazia a cópia. E ela era estrangeira, essa professora, uma pessoa bem humilde, mas ela tinha. Eu fazia cópias de Corot, e eu estava fazendo cópias. Porque eu acredito que o quê? Alguma coisa na memória é muito forte. A mão é muito forte no fazer. Então quando eu fui fazer gravura. Para mim era fácil fazer traço, porque a gravura exige, né? E continuei, sempre, sempre fazendo, mas nunca me considerei que estou fazendo algo com nome nenhum. Era um prazer muito grande do fazer, junto com toda a questão que a vida traz. Então, acho que o único momento em que eu comecei a perceber de que saí daquilo foi quando eu fiz gravura. Porque a gravura ela tem que ter assim, um trabalho diário. Não, mas a gravura você tem que trabalhar muito. E batia com o meu desejo. Então, ali, essa minha entrega foi que me deu uma sensação de que eu estava fazendo algo, além disso, com esforço para compreender maior.
Eu percebi, assim, vamos dizer, que eu não sei o meu processo, como ele se encaminha. Quando eu comecei a fazer livros, foi em virtude, eu andava com meus livros e estou fazendo livro. Acho que todo mundo, eu achava que estava sendo escritora quando eu contava a história, né? Opa, você está escrevendo, né? Não, eu faço livro. Para mim, eu nominei como livro, né? Só para te dar uma vaga ideia, eu, dentro desse livro eu tenho gravura, eu tenho fotografia, aí eu estou curiosa, vou para o Xerox. Mas daí, como é que eu entrei na fotografia? Eu queria fotografar o livro. Eu não fiz curso, não fiz Belas Artes. Tinha professores que me orientavam com muita capacidade. E daí, na fotografia, eu já me apaixonei pela fotografia. Andei pela coisa, eu já estava me achando a fotógrafa, né? Bem entendido, né? Aí, de repente, eu me apaixonei por filmagem. Pronto, já era cineasta. Não que eu era cineasta, mas daí eu já converso. Ah, você faz vídeo. Quer dizer, eu vou atrás sem eu saber do que eu estou procurando, você entende? O trabalho é que vai correndo e eu vou correndo atrás com informações. Então, e sempre volto para a pintura, sempre volto para fazer outra coisa junto. É intuitivo. É intuitivo. Não, nunca sei o que eu vou fazer. Não, sério mesmo. Agora eu estou com um novo trabalho, que nem sei o que eu quero dele, mas ele está me tomando um tempo. Porque você tem que estar com ele montado. Ele tem que nascer para o mundo. E partindo disso, quando que você percebe que um trabalho está pronto ou ele não fica pronto? Não. Ele demora muito. Então, quer dizer, eu estou dando assim, uma vaga ideia do que eu imagino o meu processo, né? Também não estou muito descritiva. Mas eu me lembrava, eu observava, pintava quadro, né? Parecia que o quadro agora chega, porque é camadas e camadas e camadas. E quando você percebe de que ele tem um momento que parece que eles agora chega, já acabou. Porque se eu fizer uma nova cor em cima dele, eu vou ter que mudar todo o quadro. Então, o trabalho parece que ele dá um... Dentro de mim, né? Bem entendido, né? Ainda não consigo dialogar tão claro. Parece que ele chega e diz assim, olha, tá bom. Porque nessa altura eu já estou pesquisando outra coisa e eu volto para olhar de novo para ele. Porque o trabalho para dizer pronto é muito difícil. Senão, quando eu comecei a ter essa ideia de livro, como é que ele nasce para o mundo, eu chamo? Qualquer trabalho, como é que ele nasce? Agora eu fiz aquelas esculturas que me agradou. Olha, me deu uma mão de obra, mas é verdade. E paga a luz, acende a luz, põe. Ele vai se completando no fazer. Então, quando uma hora que ele parece que ele chegou no limite. E tenho certeza que daqui, se eu voltar, eu vou retomá-lo. Porque quem vier no meu ateliê, amanhã ele é outra coisa, meu ateliê. As pessoas que frequentam, Thalita, que vem. Essa sala já não é aquela sala, é outra sala. Porque basta, olha, quando eu entrei aqui, eu tenho aquela mesa lá. Quando eu entrei, tiraram a mesa para dar espaço. Tipo, sabe que está bom sem a mesa? Quer dizer, já me despertou uma curiosidade. Eu acho que nem sei se eu preciso daquela mesa ali. Quer dizer, o espaço, ele fala com a gente. E essa oportunidade que eu me dou de mudá-lo, então estou sempre vendo diferente. Então não tenho pronto. Amanhã é capaz de não ter mais nada aqui. Não é verdade? É muito complicado. Eu acho assim, tem momentos onde você está fazendo algo, eu chamo não da cura, e sim de uma coisa interna, que você está muito envolvida. Então, se eu estou envolvida e não estou em torno, que tem questões outras, eu já estou ganhando algo. Não que eu vou dizer um prazer arte, porque, lógico, é assim que é um dilema. Não, é o fazer, é o processo. O prazer do fazer, para mim, é um prazer do processo. Não quer dizer que eu acho que todo o trabalho, porque gosto muito de ler, gosto muito de cinema, quer dizer, como eu abri muito os meus prazeres. Então, se eu vou ao cinema, eu acho que já estou encantada com o filme. Eu sou muito curiosa, né? Já a minha natureza é essa. Então, eu não sei te dizer se é curativo, mas ele tem uma qualidade muito grande que você está fazendo algo que você não sabe o que está fazendo. Você não sabe por que está fazendo aquilo. Quando você não saber, com certeza o inconsciente sabe o que está fazendo. Mas a parte da fala, do entendimento, a explicação, eu acho que nem me interessa. Porque a hora que eu souber, acabou. Quer dizer, eu nem sei, né? Nem sei, não vou saber também, né? Mas se eu pressupor que eu sei, eu já estou roubada. Para mim, né?
Tão bom é não saber. Ou não saber sabendo que se sabe. Porque temos uma aula inconsciente, né? E é ele que comanda, sem a gente saber, mas... E atrás dele é um prazer, porque ele está na minha frente. Eu só corro atrás dele. O meu olhar para vocês já está me dando uma alegria muito grande. Porque o trabalho que se desenvolve, ele é tão interno, tão voltado ao fazer, e tem tão pouco esse olhar do outro, e sendo um olhar de pessoas assim, que eu sinto muito mais curiosas. Então, eu estou muito feliz que estou vendo pessoas muito... que estão me dando muito prazer de estar comigo. E meu espaço, eu acho de que eu não tenho que falar dele, ele fala. Fala muito até, por sinal. Tem muita coisa, é um processo de uma vida de trabalho pelo meu prazer do fazer. Na realidade, eu acho de que me motiva é a sensação do novo, a curiosidade. Por natureza, sou muito curiosa. Então, tudo me motiva é eu retomar o fazer e neste processo... Eu caminho. E a caminho, eu diria assim, quase que sem crítica do outro. Porque também acredito que eu liberei a minha crítica interna. Então, só agradecer a presença de todos. Agradeço muito.